Primeira vitória no ciclismo profissional neste ano de tantas expectativas. Triunfo folgado de Luís Mendonça depois de 173 km. Vamos ver como o corredor da Efapel chegou aqui. Prova de abertura, quinto ano consecutivo na região de Aveiro. Partida com bom tempo, as 9 equipas nacionais elite mostravam-se pela primeira vez este ano. Juntaram-se a este pelotão mais alguns internacionais portugueses, os jovens da Hagens Bergmann Action, Pedro Andrade e Diogo Barbosa, e também Ivo Oliveira da Emirates. 88 homens com um percurso sem grandes dificuldades pela frente, com exceção da subida à Talhada já na parte final. Prova a passar em toda a comunidade da região de Aveiro. Este é o ataque do dia. Alberto Galego, da Rádio Popular Boa Vista, disparou, levando na roda Pedro Miguel Lopes, da Kelly Simoldes. Sacudiram o grupo e, até já, ficaram sozinhos. O pelotão não reagiu e os dois começaram a ganhar vantagem. Tanta que, mais à frente, chegou mesmo a passar os 10 minutos. Esta prova de abertura região de Aveiro foi também o início de ciclo da Taça de Portugal Jogos Santa Casa Elite. Os sub-23 tinham corrido no dia anterior de uma corrida específica. As próximas jornadas da taça já serão discutidas em conjunto. Esta é a subida para Talhadas. Prémio de montanha ganho por Alberto Galego. Mais à frente, a 13 km da meta, em Anadia, depois de tanto tempo isolados e por força de uma EFAPEL que muito lutou para anular a fuga, o achadrezado espanhol e o jovem da Oliveirense foram engolidos pelo pelotão. O resto da história fez-se na aproximação à meta em plano inclinado, favorável ao homem que já tinha tirado o retrato a esta chegada, Luís Mendonça. Da Kelly do Porto da... Portanto, a vitória vai para Luís Mendonça da EFAPEL. É uma lufada de ar fresco poder vencer assim e entregar esta vitória à EFAPEL, que acreditou em mim desde o primeiro momento. E temos uma equipa unida, uma equipa fantástica. Foi por eles, foi pelo meu pai, foi pelo virar da página, e que seja o início de muitas vitórias, que este ano temos equipa, temos EFAPEL, e realmente que isto venha a trazer a motivação necessária para fazermos uma época em grande. César Fonte e Rafael Silva terminaram atrás de Luís Mendonça. Por equipas, triunfo do coletivo do Atum General Tavira. A Taça de Portugal Jogos Santa Casa vai ter novo capítulo no dia 25 de Abril, nas Aldeias do Xisto.